Estamos online também com todos que estão na rede social. Que Deus abençoe. E esse ânimo continua e a unção dos céus também continua sendo derramada. E tem coisas boas. Vocês creem que tem coisa boa chegando? Culto após culto, reunião após reunião, dia após dia, Ele está abençoando. Esse é o nosso Deus. E hoje nós vamos entrar numa lição tremenda, pessoal. E você vai aprender bastante, porque o nosso Deus, Ele tem nos ensinado. E eu vou falar rapidinho com vocês dessas mensagens que Deus tem dado, porque depois vamos entrar na oração. Vocês estão prontos a resolver qualquer assunto que está pendente aí? Porque precisa, muitas vezes, para a gente prosseguir e resolver o que está parado, né? Tem casos e casos, mas quando se envolve família, a família, ela é muito querida, ela é amada e tudo mais, mas que é um assunto complexo, é. Porque envolve emoções de várias pessoas, muitas vezes. E como a gente vai, como nós vamos nos dar com as emoções das pessoas, a gente não as entende, né? Mas louvado seja Deus que a Bíblia vai nos dar tudo isso. Então quero que convidar vocês a observarem hoje dois tipos de tempestades que acontecem na vida do cristão. E saber qual que é a tempestade principal que você precisa tratar para que então tudo aconteça dentro do seu lar e na sua vida pessoal também. Afinal, não só depende, né, de uma situação ou outra, às vezes depende de muitas, mas tudo, né, todas essas muitas em uma só pessoa, que somos nós. Vamos entender isso hoje, gente? Primeiro, vocês precisam saber diagnosticar, distinguir, na verdade, uma tempestade que vem enviada pelo mal, posso sem generalizar, pelo próprio diabo, que não gosta da gente mesmo, né, gente? E já é mal por natureza, ele não vai com a nossa cara que não gosta porque nós somos do céu. Ou a tempestade que é o próprio Deus que manda. E aí você não tem oração que resolva, a não ser que você tome alguma atitude correta referente a isso. Mas para isso nós temos que entender como que funciona. A primeira tempestade que eu quero falar com vocês está no livro de Marcos, capítulo 4. Vamos para lá para entender? Marcos, capítulo 4. Aqui nós vamos observar, segundo o livro de Marcos, essa tempestade. Eu tratei dela durante o dia e vou dividir com vocês, porque falta muitas vezes esse entendimento, que não é difícil de entender, mas se ninguém ensinar, não tem quem entenda, né? Então vamos chegar hoje e vamos ensinar. Marcos capítulo 4, versículo 35. Aqui nós vamos observar uma passagem aonde Jesus dá uma palavra. Essa não é a tempestade em si, que Jesus, ele veio andando nas águas. Essa aqui é aquela que ele dormiu no barco. E ele dormiu porque estava cansado. Isso aqui é de forma muito clara, humana falando, de forma clara e humana. Porém, os discípulos tiveram que despertá-lo e aconteceu o seguinte caso. E a gente vai entender isso aqui. E enquanto nós vamos entendendo, eu gostaria que vocês fossem trazendo para a vida pessoal. Porque, assim, tem muita coisa que acontece na nossa caminhada que nós talvez não estejamos entendendo. E as pessoas, elas questionam. Elas dizem, mas eu oro, pastor. Eu busco. Eu tenho apresentado a minha família diante de Deus há muitos anos, há muito tempo. A mãe tem apresentado o filho, o pai, a filha, assim vai. O marido apresenta a esposa o marido. O casal apresenta a situação para que tenham filhos e assim vai. Mas não passa. Parece que as coisas não andam. Tenho buscado em Deus, mas não tem resolvido. Repreendo o diabo e não acontece nada. Vamos entender isso aí hoje, vai ficar mais fácil. Marcos 4, versículo 35. Diz assim: e naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes: passemos para outra margem. E eles, deixando a multidão, levaram consigo, assim como estava no barco, e havia também com ele outros barquinhos. E levantou-se grande temporal de vento, e subiam as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia de água. E ele estava na popa, dormindo sobre uma almofada. E despertaram-no, dizendo-lhe: mestre, não te importa que pereçamos? E ele, despertando, o que ele fez, pessoal? Repreendeu, deu uma bronca, né? Fica fácil entender assim. O vento, e disse ao mar: cala-te e aquieta-te. E o vento se aquietou e houve grande bonança.
Povo de Deus, todo mundo acredita que Deus, no nome de Jesus, te deu autoridade para pisar serpentes e escorpiões ou não? Vocês creem nisso? Quem crê nisso em nome de Jesus? E é verdade, você tem que crer porque Ele te deu. E olha, por favor, não se diminua, tá, gente? Nunca se diminua dizendo que no seu caso é mais difícil isso e aquilo, porque uma das coisas que o diabo ele usa contra qualquer um de nós é a acusação, dizendo que você não é capaz. E você é, no momento que você aceita Cristo e decide viver uma vida com Ele. E eu só digo para você, continue avançando, não regrida, porque Ele continua sendo Deus e você, usando o nome dEle, continua te dando resposta. Então continue firme. Tem situações na sua vida que vão ser difíceis, que vão aparentemente tentar lhe desanimar. São, eu achamos na mensagem de hoje, de momentos de tempestade, para ficar mais fácil de você distinguir. E nesses momentos de tempestade, quando você está passando um tipo de batalha, algumas delas vai ser diretamente um ataque maligno. Pode ser enviado através de uma pessoa, por uma maldade interna, que a gente não conhece o coração das pessoas. Pode ser por intermédio de alguma situação negativa que aconteceu, você não soube se guardar, entrou no seu coração e assim vai. Mas não deixa de ser um ataque maligno. Quando você entender que uma situação que está acontecendo, que você tem um objetivo de passar para outro lado, começa a tentar se levantar contra você, então você entendeu que é uma ação maligna, então você vai usar o poder e autoridade que você possui em Jesus e vai dizer ao vento e ao mar, cala-te, aquieta-te, vai acontecer uma grande bonança. Porque se você tem autoridade, você sabe que está vindo algo que o diabo está mandando, você, no nome de Jesus, vai falar o que para ele? Cala-te, aquieta-te. Vocês concordam que o diabo vai ter que lhe obedecer? Porque você não está fazendo com uma autoridade sua, mas sim com o nome de Jesus que está sobre todos os nomes. Então, quando você usar essa autoridade, você tem que ver Ele te obedecer. É uma regra básica. Ele é Senhor sobre todas as coisas e o diabo tem que obedecê-lo, porque você está usando o nome dEle, de Jesus. Então, tem que resolver, certo? Então, vamos supor, chegou o seu filho de alguma forma um pouco rebelde, você viu que aquilo era uma tempestade, você não vai aceitar aquilo, você vai usar a autoridade que você aprende aqui, não só nas quartas, mas a cada dia que você vem, e você não vai ficar parado, não, você vai usar e dizer, ô mal, você que está usando meu filho, sai dele agora em nome de Jesus, e você vai esperar o quê? Que depois que você orou, que o mal aconteça o quê com o mal? Saia. Mas e quando você ora? E quando você determina? E quando você usa essa autoridade e aparentemente não muda nada? Na verdade, não mudou nada. Aí você fala, poxa, será que é falta de autoridade? Será que eu não orei com fé? Em alguns casos a pessoa vai questionar, se ela duvidar pode ter um pouco disso também. Ela vai começar a questionar, poxa, eu estou orando para a tempestade cessar, como Jesus me ensinou em Marcos 4, é só um exemplo que eu citei aqui agora, e você não vê a mudança acontecer. Então você começa a questionar, por que será que o diabo não está obedecendo? Pode ser que alguém faltou com autoridade, pode até ser, mas nem sempre é. Pode ser que não seja o diabo. Nem tudo é ele, gente. Não fica abismado não, mas nem tudo é ele. Essa tempestade com certeza foi ele, porque quando Jesus disse aquieta-te e cala-te, aconteceu da mesma forma. Aquietou e se calou, e veio o grande bonança. Toda oração que você faz em nome de Jesus contra qualquer ação do diabo, ele é obrigado, não estou dizendo isso com diminuindo, ele é obrigado a te obedecer, porque não é pela sua autoridade, é pela autoridade dele. Mas é óbvio que você não vai fazer de qualquer jeito. Uma vida que leva Jesus de qualquer forma recebe qualquer coisa. Mas quando você está aqui, eu não estou pregando para quem está na rua fazendo besteira, estou pregando para quem está na igreja querendo aprender com Jesus, amém, gente? Agora, se vocês saírem aqui e aprontar, prerrogativa de vocês, hein? É pra fazer a coisa certa, hein, povo de Deus? Maridão, cadê os machos aqui? Os homens de Deus aí. Você tá cuidando bem da sua esposa? Cuida mesmo, porque senão o bicho vai te pegar. Não brinca com a sua esposa, não. Ela é vaso frágil, tá? Trata bem ela, viu, machão? Não vai se achando bonzão da parada, não, de chegar assim e tratar ela como qualquer coisa, que ela não é qualquer coisa. Trata bem. Eu não preciso falar. Eu falo com autoridade espiritual. Não vou estar na sua casa nem te perseguir por isso. Mas ele vai. Trata muito bem. Ela merece. Mas mulheres, também, por favor, tratem bem dos maridos, viu? Esse cuidado tem que ser feito, senão você não tem autoridade nem aqui e em nenhum outro lugar. Mas não é só isso. Se você está fazendo tudo certinho, quando você usar a autoridade do nome de Jesus, o diabo tem que lhe obedecer. A Bíblia não fala, não é mentirosa, ela é verdadeira.
Ele vai te dar poder para pisar serpentes e escorpiões, nenhum dano lhe fará mal algum, vai fazer nada. Ainda que se beberes alguma coisa mortífera, não acontecerá nada, não, nenhum dano. Então são coisas que a gente entende. Mas e quando a gente ora, gente? Diz para a tempestade, cessa, e ela não cessa. Aí é óbvio que já vem aquela preocupação. Deve ter alguma coisa errada. Ou tem alguma coisa errada, ou essa tempestade em si foi o diabo que mandou, não. E aí é outro problema, né? Se não é o diabo que manda, quem que manda? Nesse caso aqui foi o diabo, porque, é claro, eu falo assim de forma bem expressiva, porque, ainda que seja uma força da natureza, Jesus estava dentro do barco, os discípulos estavam indo para o outro lado. Os discípulos desesperados chamam Jesus que estava dormindo. Ele acorda e repreende, e aí cessa imediatamente e faz grande bonança. Depois ele diz, homens de pequena fé, por que duvidaste? Ele vai lá e ensina ainda. Ele já dá uma grande lição para eles, né? Mas aquietou. Quando é enviado pelo mal, uma oração feita com fé em nome de Jesus resolve, pessoal. Eu não estou exagerando, resolve. Mas e quando não resolve uma oração? Então não é o diabo que está mandando. E aí eu falei tudo isso para chegar nesse objetivo agora. Se não é o diabo que está mandando, é quem? É Deus. E aí você vai fazer uma oração repreendendo Deus? Você é doido? Uma que ele não vai te atender se você repreendê-lo. E outra, ele é Senhor, né, povo de Deus? E nós somos servos. Então nós temos que estar ligados a entender o porquê essa tempestade está acontecendo e por que foi Deus que mandou. Então não é uma oração. Ele vai querer muito mais do que uma oração. Ele vai querer uma atitude. E aí que eu entro com vocês, porque é nessa área que você vai analisar alguns passos para que a sua vida em todas as outras áreas sejam abençoadas. E aí, para isso, eu tenho que explicar no âmbito bíblico. E aí eu vou lá para o livro de Jonas, capítulo 1. Vamos para lá, povo de Deus, agora vamos entender um pouco mais. Então, eu abri esse leque de tempestade, dizendo a tempestade que você ora e resolve, dizendo que essa tempestade que você ora e resolve foi o diabo que mandou. Ele tem que te obedecer, tem que cessar. Mas quando você ora e aí não resolve? Então, se você usou a autoridade de um servo de Deus e não parou, é porque essa tempestade não é enviada do inferno. Ela foi enviada do céu. E aí é outra história. Como aconteceu no livro de Jonas, capítulo 1. Jonas 1. Deixa eu ler com vocês. O início é super importante a gente focar o começo. Porque, na verdade, é no começo que nós temos todas as informações necessárias, tá? Aí então, no versículo 1 do Jonas, capítulo 1, diz assim: E veio a palavra do Senhor a Jonas, filho de Amitai, dizendo: Levanta-te, vai à grande cidade de Nínive e clama contra ela, porque a sua malícia subiu até mim. Aqui nós temos então um homem de Deus, Jonas. Todo mundo considera Jonas homem de Deus. Está na Bíblia o nome dele, um livro dele, só dele é o livro. Com certeza, muito de Deus, até muito por sinal. Jonas, ele recebe uma missão. E não é diferente de nós, você também recebeu uma missão. Ele recebeu de Deus a direção. Primeiro, a Bíblia distingue ele como filho de Amitai. Então, ele tem um pai, ele tem uma tradição. Ele não é só um profeta alheio, ele tem família, ele tem tudo. Aí ele fala, Jonas, filho de Amitai, vai à grande cidade Nínive. Quem conhece os ninivitas, se não conhece, dentro do possível dá para a gente explicar, eles foram muito maus. Nínive foi a capital da Síria por muito tempo. E eles foram muito usados contra o povo hebreu para matá-los e fazer coisas terríveis. Guerras diretas aconteciam, né? E o povo ninivita, então eles tinham uma essência muito maligna dentro de si. Porque naquele tempo, aquele negócio, olho por olho, dente por dente, frente a frente mesmo, guerra, morte, aquele negócio todo. Então, os ninivitas, eles tinham uma fama não muito bem vista, principalmente pelos judeus, pelos hebreus, na verdade, né? E o Jonas estava ali com uma missão. Aí Deus falou assim, olha, vai lá em Nínive e clama é pregar, é mesmo sinônimo, tá? Um é do outro. Prega contra eles, porque a malícia, o pecado deles subiu até mim. Qual que é a intenção de Jonas ir pregar contra o pecado daquele povo? Que o povo ouvisse a pregação dele e se arrependesse
Então, Deus vinha, o Senhor, e abençoaria aquele povo, dando vida para aquele povo e chance para aquele povo, a famosa misericórdia, que é a chance que Deus nos dá todas as manhãs de a gente acertar, né? Só que Jonas, muitos aqui conhecem a história de Jonas, né, gente? Quando ele ouviu isso, o que, que ele fez? Vamos ler o versículo 3? Coloca aí para mim, por favor. E Jonas se levantou para fugir de diante da face do Senhor para Tarsis. E descendo a Jope, o que, que ele fez? Achou um navio que ia para Tarsis. É o que, que ele fez em sequência? Pagou, pôs a sua passagem e desceu para dentro dele, para ir com eles para Tarsis, de diante da face do Senhor. Então nós temos que analisar a história no contexto dele, porque Jonas, ele não é só um profeta que falou não quer e saiu correndo e se escondeu em algum lugar. Ele simplesmente foi sentido o contrário do que Deus tinha falado. Ele não queria que Nínive recebesse uma pregação dele. O interessante é ver o cuidado de Deus dizendo: é só você, Jonas, que tem que ir. Ele poderia simplesmente: ah, você não vai? Eu vou levantar outro. Ele levantou outro. Se Jonas não fosse, acabaria aquela cidade inteira rapidinho. E na verdade, depois acabou quando... Mas depois eu falo isso. Jonas, enquanto ele recebeu a direção de Deus, algo aconteceu dentro dele. Que ele tomou uma decisão, me perdoa a expressão, gente, a mais burra da vida dele. Ir contra a vontade de quem? Ai, é dor, né, povo de Deus? Se vocês observarem o que eu falei no livro de Marcos, você vai ouvir Jesus dizendo: passemos para outra margem. E eles estavam de acordo da palavra de Deus. A tempestade que vem quando você está na vontade de Deus, é óbvio que é para tentar lhe parar. E ninguém vai conseguir se você souber usar a autoridade de nome de Jesus. Você vai vencer. Você é um filho de Deus, uma filha de Deus. Mas quando Deus te dá uma palavra e você vai no sentido oposto, qualquer tempestade que aparecer, não é Deus, ou melhor dizendo, não é o diabo que está mandando, é o próprio Deus. Porque você não pode ir contra o que ele está dizendo, porque o que ele está dizendo é o melhor para você e para aqueles que você vai viver junto. E a família envolve muito isso, não envolve? Envolve ou não envolve? Oh. Envolve, gente. O lado familiar, a gente sempre fala, dentro do possível, é muito emotivo. Não é? Pessoal, teve pessoas que tentaram me chatear, mas nem de longe conseguiram. Mas às vezes um familiar falou uma coisa meio atravessada que nem era tanto e ficou mais séria a coisa. Porque família é assim. A gente é sensível quando envolve família. É assim, a gente não pede para ser assim, mas fazer o quê? A gente é ser humano. Mas eu sei que Jonas, ele foi de sentido contrário. E ele foi lá e a Bíblia fala, eu vejo detalhes importantes. O Jonas, ele desceu a Jope e lá ele tinha navios que ele ia entrar e ele tinha um objetivo: vou para Tarsis. Para quem não sabe, Tarsis era uma cidade muito próspera. Não era qualquer cidade, ele escolheu de forma avulsa, ele foi bem específico. A cidade de Tarsis, nos tempos de Salomão, eram enviados navios para lá para buscar, sabe o que eles queriam encontrar lá? O famoso ouro de Ofir, que é considerado mais raro. Então, não sei se Jonas tinha um foco de ouro, alguma coisa, mas eu sei que não era uma cidade comum, não era uma cidade... só mais uma. Não, era uma cidade específica, ele tinha um desejo dentro dele, então ele falou: vou para Tarsis. Ele aproveitou aquela deixa de fugir de diante de Deus e cumprir uma vontade pessoal, pensando assim de forma bem racional. Eu só sei que ele foi lá, ele tinha um dinheirinho no bolso. Como que era o dinheirinho na época, naquele momento, não vou entrar na questão que eu não pesquisei o suficiente. Eu só sei que ele foi lá e a Bíblia diz que ele pagou, pôs a passagem. Ele foi intruso no navio, gente? Não. Nós não somos muitas vezes intrusos na vida das pessoas. As pessoas nos aceitam. Só que o problema de você aceitar alguém fora do plano de Deus é que vai trazer tempestade e a sua embarcação vai correr um risco. Eu não vou focar muito o Jonas, que eu não estou querendo dizer que você é o Jonas. Estou falando que você é o capitão do navio hoje. Você tem uma embarcação toda para cuidar. Só que vai ter situações na sua vida que vão ter pessoas e situações que vão vir fora do plano de Deus sobre vocês. E vocês podem ser, mesmo sem uma maldade, o pior responsável, ou o maior responsável, na verdade, de aceitar alguém fora do plano de Deus. Isso vai trazer um prejuízo enorme. Aconteceu que o capitão, a Bíblia chama de mestre, mas é o capitão do navio, ele recebeu Jonas dentro do seu navio licitamente, de uma forma lícita, ou seja, Jonas pagou a passagem. Normal. E aí Jonas foi recebido no navio? Normal. O negócio é que Jonas foi pro fundo do navio, no porão do navio, e dormiu lá, um sono profundo. Eu só sei que depois que o navio saiu,
Eu não acredito que o céu estava enegrecido com nuvens pesadas. Eu não acredito, porque eu acredito que eles vejam isso antes de sair. E de repente, penso eu, deve ter surgido umas nuvens de tempestade pesadas, gente. E começou o céu se enegrecer, talvez trovões, rajadas. Eu só sei que veio uma tempestade. E o versículo 4 fala de detalhes importantes. Vamos prestar atenção aí? Olha o versículo 4. Mas o Senhor, o que ele fez? Mandou ao mar um grande vento. E o que se fez em seguida? E fez-se no mar uma grande tempestade. Quem que mandou no mar? Deus. Pessoal, se você orar a Deus para falar, Senhor, cessa essa tempestade, mesmo que eu esteja fora do caminho dele, você acha que ele vai cessar? Ele te ama demais para parar uma tempestade, para mostrar para você que está fora do plano dele. Ele te ama demais. Ele não vai parar. Não porque ele quer que você sofra, mas ele quer que você entenda. Não tem como você ficar fazendo oração para mudar uma coisa que Deus mandou. Você tem que voltar aonde você errou para tudo voltar ao normal. É um segredo tão simples, mas vai falar para o orgulhoso isso, pessoal. Vai falar para aquele que acha que está certo de tudo. E o que, que tem de gente orgulhosa? Não que vocês sejam. Pelo amor de Deus, que não sejam, tá? Mas o que, que tem de gente brava? Sim, tem. É ou não é? Você chega para alguém que está errado e fala que ele está errado. Dificilmente. Tem um ou outro que vai dizer, amém, Jesus. Mas na maioria, tô nada. Por que eu vou estar errado? Nínive que fez maldade, eles merecem sofrer. Não tô não. Quem que traiu foi ele. O problema é dele. Quem que me abandonou foi ele. Ele que sofre com a consequência. Pessoal, nós estamos no evangelho da graça de Deus, que é completamente diferente do seu, do meu, do nosso pensamento. Ele vai estender as mãos para aqueles que a gente não quer estender as mãos. E essa é a diferença, é isso que vale a pena a gente entender. Ele vai fazer com que a gente aprenda a amar quem a gente hoje quer odiar. Mas será que estamos dispostos a fazer isso? Quem quer ser de verdade abençoado aqui hoje? Mas mesmo, pastor, eu quero. Então seja disposto a ser um cristão de verdade e para de fugir do que Deus está mandando você fazer. E isso é real. O Jonas, ele foi e pagou a passagem, mas depois, na sequência disso, depois ele está dentro do navio, escondidinho lá no porão do navio, que a Bíblia fala sobre isso, mandou ao mar uma tempestade, o próprio Deus. E essa tempestade começou a trazer prejuízo. Olha só o que acontece no versículo 5. Vamos ler. Então temeram os marinheiros e clamava cada um ao seu Deus, D minúsculo, tá gente? Deuses pagões, que eles não eram o Deus verdadeiro, mas cada um tinha uma fé. Eles não tinham nada a ver com a vida de Jonas, e que interessante. Cada um ao seu Deus e lançavam no mar as fazendas. Quem não sabe o que é fazenda, são os bens preciosos. Tá bom? Fazenda simboliza isso. É literalmente isso. Que estavam no navio para o aliviarem do seu peso. E aonde estava Jonas, ocupado de tudo isso? E Jonas, porém, desceu aos lugares do porão e se deitou e dormia um profundo sono. Você já ouviu aquela pessoa, não digo que você não conheça alguém assim ou que alguém seja, mas já viu aquela pessoa que ela é culpada de alguma coisa? E não é uma culpada, não é uma culpa assim que a gente olharia e falaria, ah, tadinho. Não é possível, ele só fez isso. Mas quando você pergunta, ela se faz de sonsa. Me perdoa a expressão, mas é sonsa mesmo. Sabe quando ela chega assim? Viu? Você sabe o que está acontecendo? Ela, hã? Qual foi a pergunta? Já viu? Pessoal, não está cheio, gente. E o pior é que não é que está cheio no mundão, porque do mundão a gente espera isso. Está cheio aqui no modo ambiente igreja, não aqui igreja da Graça Ribeirão, no modo geral, senão não é nada pessoal, é bíblico, é palavra, tá? Eu? Tratar mal minha esposa? Chocolate. Pô. Tem que fazer a coisa certa, gente. É ou não é? Tem ou não tem? Não finge que não é contigo, porque o Espírito Santo conhece o seu coração. Eu gosto disso, você sabe que eu gosto disso, né? Ele trata. Ele quer que eu e vocês sejamos melhores, a gente está aprendendo todo dia. E o mais importante não é ser perfeito, mas é querer aprender todo dia quando você sabe que errou. O Jonas, então, ele estava no fundo do porão, mas lembra, quem que aceitou ele dentro do navio? Quem pagou, ou melhor, quem vendeu a passagem. O responsável pelo navio. Jonas não era um... Ele era um fujão, mas ele não era um intruso. Ele era um fujão de Deus, mas ele pagou por aquilo que ele estava fazendo. A culpa
na verdade, do navio estar naquele estado, não era diretamente de Jonas, e sim de quem recebeu Jonas dentro dele. Às vezes nós estamos tentando procurar culpados por aquilo que está acontecendo na nossa vida, mas na verdade a gente aceitou coisas que nunca deveria ter aceito na nossa vida. Pessoal, dá para entender que dentro do seu coração é tão lindo. O seu espírito, ele tem a imagem e semelhança do próprio Deus, que é espírito. Não é físico a nossa imagem e semelhança. Viramos imagem e semelhança física de Cristo. Mas na verdade, o que está nos mantendo vivo é o sopro do Espírito, o sopro de Deus. Então nós somos literalmente para ser imagem de Deus, espiritualmente falando. E falando sobre isso, dá para entender que entrar dentro do seu coração uma revolta não vai ser bom. Entrar dentro do seu coração um ódio, dependente qual é o motivo que seja, razão ou não, não vai te fazer bem. Dá para entender isso? Dá para entender que se deixar entrar dentro do seu coração, ainda que não tenha feito você, não tenha feito nada, mas alguém fez por você, alguém foi e falou de você, alguém foi e prejudicou você, ainda que o mal não tenha saído de você, você recebeu o mal de alguém, vai lhe fazer mal também. E esse é um dos motivos que as tempestades estão acontecendo na vida de cristãos e cristãos que deveriam estar super bem, mas não estão conseguindo estar bem, porque alguns Jonas foram entrando, e foram entrando de forma lícita, quando alguém chegou e falou assim: mas você merece que essa pessoa sofra. Não estou falando que alguém um dia ouviu isso, mas às vezes foi. Seu pai te abandonou, ele não merece sua atenção. São Jonas que vai entrando sem pedir licença e você vai deixando. Ele pagou a passagem e você simplesmente vendeu. Pessoal, se tem quem compra, ou melhor dizendo, se tem quem vende, é porque tem quem compra. Mais fácil assim, né? Então, quantas ideias nós não estamos aceitando que estão fazendo com que nossas vidas haja o quê? Lutas, tempestades, batalhas, dificuldades. Eu sei que para algum caso ou outro a pessoa vai falar, mas ninguém está na minha pele. Pois é, ninguém está. O Jonas conseguiu estar. Por algum motivo entrou algo que não te via aí e está ocasionando tudo isso que a gente chama de luta. E essa luta não adianta só ficar fazendo oração, porque se fosse só oração, e elas, se ainda existe e tivesse sido resolvido em oração, ela já deixaria de ter existido. Se ela está aí ainda, é porque não é oração. Aconteceu então a tempestade. Os marinheiros, que não tinham nada a ver com a vida de Jonas, começaram a lançar fora os seus bens. Densidade, né, pessoal? Quanto menos peso tiver no navio, mais tempo ele vai boiar. Vai ficar por cima das águas. A chuva estava vindo, enchendo o navio. Então tira o peso, compensa. Mas até quando? Só sei que o capitão do navio achou Jonas. Versículo 6. E o mestre do navio chegou-se a ele e disse-lhe: que tens dormente? O que você está fazendo aí, rapaz? Com outras palavras, né? Levanta-te e invoca o teu Deus. Talvez, deixa eu dar a continuidade certa, né? Invoque teu Deus, talvez assim Deus se lembre de nós para que não pereçamos. Olha, faça isso, porque todo mundo está fazendo isso, cada um ao seu Deus. Faça você também, porque talvez o seu se lembre da gente, porque os outros não estão lembrando, não. E o Jonas, ele deu atenção, ele sabia qual era o motivo. Mas ainda, e dizia cada um ao seu companheiro: vinde, lancemos sortes para que saibamos por que causa nos sobreveio este mal. E lançaram sortes e a sorte caiu sobre Jonas. Isso era uma cultura da época, lembre. Eles não tinham o conhecimento que Jonas tinha, tá? Tinha que ter feito assim. Então lhe disseram: declara-nos tu agora por que razão nos sobreveio este mal. Que ocupação é a tua? O que você fez para acontecer isso? Porque não é normal essa tempestade. Você consegue distinguir quando uma luta não é normal. Tanto que a Bíblia fala que a nossa luta não é contra a carne ou sangue, mas sim contra todos os principados e potestades. Não é normal você ver algumas ações acontecendo. Não é normal nós vermos algumas ações acontecendo. Tem algo sobrenatural aí. Por que está acontecendo, Jonas? Se caiu sobre você e não somos nós, o que está acontecendo? É você que estava no porão dormindo? Me fala. E ele começa a contar tudo. Ele deve ter contado os detalhes, né? A Bíblia não relata todos os detalhes, mas ele contou tudo, que ele era fugitivo diante de Deus e que ele tinha uma chamada divina para pregar contra uma cidade que ele não queria que fosse alcançada. E ele não falou, não tinha outra saída a não ser, ele falou a única forma. Olha só que interessante.
A única forma dessa tempestade cessar na vida de vocês, que não tem nada a ver com os meus problemas, mas vocês estão sofrendo por eles, é me pegando e me lançando nas águas. Não dá tempo de voltar. O navio não vai ficar... É uma lógica. Não vai ficar bem até lá. E também eles voltaram, eles tinham outros objetivos. A única forma é vocês me lançarem fora. Eu imagino, penso eu, que Jonas, quando disse isso, ele literalmente está falando: a única forma de vocês fazerem isso é me matando, me lançando nas águas, porque eu vou morrer. É melhor eu morrer do que vocês morrerem. Ele teve dó dos marinheiros que ele não conhecia, mas ele não pensou nos ninivitas. Mas Deus é misericordioso, porque de certa forma ele se arrependeu do que ele tinha tomado por causa do navio que estava presente. O navio ia pagar um preço que não tinha culpa de nada. Olha só que coisa séria. Bom, no primeiro momento eles não quiseram fazer isso, mas ele falou: não tem saída. Os marinheiros falaram com o capitão, o mestre do navio, e o mestre do navio deu o aval: lance. Eles chegaram para Deus e falaram: Senhor, livra-nos de nós esse sangue inocente. E pegaram o Jonas e então lançaram nas águas. A Bíblia fala que imediatamente o que aconteceu? A tempestade cessou. Teve oração, gente? Não. Tem coisas que não adianta. São atitudes, são ações. Nós precisamos entender. É tão gostoso quando você consegue chegar nesse objetivo. Você conversa com uma pessoa e você se permite ser usado por ela. E a pessoa fala: pastor, minha vida não anda. É um exemplo, só falo pastor porque como se fosse eu participando da conversa. Está tão difícil, já são anos que está amarrada essa área da minha vida e as coisas não estão andando. Eu já fiz campanha, já fiz propósito, já jejuei, já orei. Sei lá, a pessoa cria tudo aquilo que ela pode para tentar resolver e não muda. Aí você simplesmente olha e observa na sensibilidade que Deus te dá, e vocês podem ter isso, porque Ele está com vocês. Aí você olha e fala assim: mas não é só isso, tem alguma coisa aí no seu coração que está atrapalhando. Vamos tratar isso? Vamos pegar isso aí que está atrapalhando e vamos lançar fora? E a pessoa, ela aceita. Vamos fazer agora, a partir de hoje. Vamos limpar o seu coração. E ela aceita. E ela começa a limpar o coração dela. E aí, menos do que ela esperava, tudo começa a andar. Aí fala: é mágica, será, gente? O que é que será que aconteceu? Pessoal, o Senhor conhece, não conhece? O que está dentro, gente. Aí coisas começam a andar. O processo que estava amarrado há anos começa a sair. Causas na justiça começam a ser ganhas, coisas que jamais conseguiam, não só causas, não só natural, não. Estou falando de coisas espirituais também, que aparentemente você não conseguiu. Quem tem um ministério, o ministério começa a fluir, as coisas começam a andar. Essa é coisa linda, que há muito tempo estava amarrado e começa a andar, mas tudo por quê? Porque você foi no fundo do seu porãozinho. Você descobriu que tinha algo dormente lá. O que Jesus fez? Ou melhor, o que os discípulos fizeram com Jesus quando ele estava dormindo? Despertaram, só que o sentido é que ele estava no caminho certo. E o que o mestre teve que fazer com Jonas? Despertar. E o que nós temos que fazer com aquilo que está dentro de nós, como se fosse parte nossa, mas não é? Desperta e joga fora. No caso de Jesus, não é jogar fora não, viu, gente? Pelo amor de Deus. Mas de Jonas era jogar fora. Eu falo sempre assim: olha, fica tranquilo, não é para jogar ninguém fora da sua vida expressamente, tá? Imagina alguém chega em casa hoje e fala assim: meu bem, você é meu Jonas. Faz isso não, irmão. Marido não se joga fora, nem esposa, hein? Não aproveita o gancho não, hein? Agora, se for amante, você nem precisa pensar duas vezes, né, safada? Não é não? Aham, gente. Ei, coisa boa. Se é aquele WhatsApp que a esposa não pode ver, hein, irmão? Você tá achando o quê? Não é não? Esse culto aqui, ele é transmitido na nossa TV, gente. O que vai ter de homem precisando ouvir isso e falar assim: se desperta, irmão. Tira essa Jonas aí do seu WhatsApp com outro nome que você coloca o nome de amigo pra a esposa não achar. Eita, coisa séria. Sabe qual que é a pior coisa do malandro? É que ele acha que todo mundo é idiota. Ele acha que ninguém sabe das coisas. Não pode essas coisas, pode, gente? Aqui não acontece, né, pessoal? Se acontecer, o fogo vai cair quando você sair daqui, tá? Se arrepende antes. Não briga, não. O Espírito Santo é santo, hein, gente? O nome dele é santo, hein? Hã? Então sei. Então aqui não pode, agora na televisão vai alcançar muita gente. Então se cuida aí, irmão, que você não pode brincar de ser de Deus, não. Você tem que ser de Deus de verdade. Mas o que eu quero que você entenda? Tem Jonas que estão parados e são emoções, são sentidos, são pessoas que às vezes a gente vai aceitando na nossa vida, no nosso relacionamento, que não deveriam estar, mas foram pagas para isso. Ou seja, o Jonas pagou a passagem, que eu quero aqui dizer. Ele era listo lá dentro, só que ele estava contra o plano de quem? De Deus. Tempestade, joga lá fora, jogou. O que aconteceu com o navio? Ficou salvo. Todo mundo lá dentro, a tempestade simplesmente, pum,
desapareceu. É assim que funciona. Jonas foi levado por um grande peixe. 3 dias, 3 noites no ventre do peixe. Imagina só, milagre ou não? Oh. Eu penso, Jonas, vou morrer. De repente um peixe engole ele. Agora eu morro. Aí ele fica 3 dias. Eu vou morrer. E não morre. Ele, não, Deus está comigo. Era para estar morto desde quando eu saí do navio. Estou dentro do ventre de um peixe. O peixe, o suco gástrico dele não me pega, não me destrói, não me mata. Estou intacto. Deve estar fedido que dói, mas estava intacto. Afinal, dentro de um peixe, né, gente? Mas eu sei que lá ele consegue orar. Jesus, ele faz uma comparação do ventre do peixe como Seol, aonde ele passaria também para vencer os nossos pecados, ou vencer o diabo por causa dos nossos pecados. Ele faz uma comparação sobre Jonas, então vê a veracidade disso. E ele faz, então isso é real. E Jonas estava lá e ele faz uma oração dentro do ventre do peixe, pessoal, e Deus o ouve. E aí o próprio Deus vai lá e dá a direção para o peixe, cuspir ele em Nínive. Fala, foi a passagem mais barata de Jonas. Ele não pagou um centavo para ir para Nínive. Não é, mas é uma verdade, né, gente? Só sei que quando um peixe cospe ele, ele abre, deve ter aberto os olhos, depois de 3 dias na escuridão, aberto, vê aquele sol brilhar, porque lá aparentemente era quente. E ele olha, não acredito. O peixe acertou a cidade. Imagina abrir os olhos, Nínive. Deus, ele não erra. Nem sempre você vai estar onde você quer estar, mas você sempre vai estar onde você precisa, porque lá Deus vai te usar. Só deixa Deus te usar. Pessoal, eu não posso ter a família mais perfeita que existe, mas eu amo cada detalhe que ela tem. E poder olhar e saber que Deus, o Senhor, está ali, eu sei que Ele vai me usar, e tudo quanto eu falar, Ele vai confirmar. Queira e seja usado por Deus, Ele é com vocês para isso. Jonas então vai, entra em Nínive, literalmente no meio do povo, e começa a clamar, quer pregar contra o pecado deles. Quais são os pecados? Deveriam ser inúmeros, mas ele começa a anunciar, e o mais interessante é ver que Nínive ouve e se arrepende. A coisa foi tão séria que os ninivitas proclamaram jejum, qual colocaram até os animais em jejum. Fala, ô, cavalo, você não vai beber água não. Fez o cavalo, coitado, não tem nem opção de escolha, mas eles queriam tanta mudança que eles afetaram toda a cidade. E a Bíblia diz que aquela geração Deus poupou. Eu posso até acrescentar, aquela geração foi salva. Eu acredito, se tivesse um Jonas para Sodoma e Gomorra, talvez Sodoma e Gomorra não teria sido destruído. Só penso. Não tinha. Abraão só foi intercessor. Não foi usado para pregar, porque Deus não mandou também. Mas eu sei que aquela geração foi salva. Agora, a geração seguinte, não sei se vocês conhecem a história, demorou mais 70 anos. A geração seguinte não tinha um Jonas. E Nínive foi destruído. Mas aquela geração foi salva. Mas o interessante é depois ver Jonas, depois de ver aquela geração sendo alcançada, Deus sendo misericordioso, ele fica bravo. Aí é outra história, né? Mas acrescenta. Ele fica bravo porque ele não queria ver a mudança de Jonas. Oh, Jonas não queria ver a mudança de Nínive, porque ele sabia que Deus era misericordioso. E glória a Deus que nosso Deus é assim, né, gente? Por isso que eu não posso deixar de acreditar que nossa casa inteira vai ser salva. Você não pode deixar de acreditar. Não existe impossível para o nosso Deus. Ele é o criador do impossível, porque ele faz o impossível. Então você somente deixa ele trabalhar e ele trabalha. E aí quando Jonas viu o arrependimento do povo de Nínive, ficou chateado. Ficou chateado, ficou totalmente triste. Deus vai lá e ainda mostra para ele, dando uma lição, criando uma árvore do nada. Uma boboreira, se não me engano, né? Criando uma árvore do nada para dar uma sombra que durou um dia. E quando a árvore morre, Jonas fica todo chateado. Por que mataste a árvore que me dava? Ficou bravo. E ele falava. O próprio Deus responde. Você ficou triste por uma árvore que em um dia eu fiz e um dia eu destruí. E você não se alegra por uma nação que se arrependeu e eu vou salvar? Eu falei isso aqui hoje durante o dia, tá, pessoal? Não foi só agora, não. E teve um irmão muito bonito, o que ele contou para mim. Ele falou assim, pastor, 2, 3 anos atrás, não me recordo as datas exatas, tá? Ele chegou para mim e ele falou assim, 2, 3 anos atrás, eu dei meu nome para as minhas enteadas como fiador. E elas acabaram prejudicando meu nome. Eu fechei o meu coração para elas e proibi elas de entrar até na minha casa. E até hoje, pastor, mas ele se emocionava quando falava comigo ali na saída. Ele falou, mas hoje eu entendi. Eu vou tirar esse Jonas de dentro de mim. E eu vou abrir a porta para elas e elas vão voltar a entrar na minha casa. Porque é o único jeito de eu ganhar elas. São coisas que às vezes você não percebe, que eu não percebo. Mas que a gente vai guardando dentro de nós e vai afastando as pessoas da gente ao invés de aproximá-las. Elas erraram,
Mas a maldade das pessoas não pode afetar a bondade que eu posso ter para elas, gente. Vamos ser cristão mesmo, povo de Deus? Jesus, ele disse aos discípulos, voltando para Marcos 4, só comentário. Passemos para o outro lado. Vocês sabem o que tinha do outro lado quando ele disse isso? Gadar. Conhece Gadar? A província dos gadarenos. Sabe quem que ele libertou lá? Você acha que o diabo queria que ele libertasse aquele homem ali? O endemoniado gadareno? Claro que não, né? Não teria tempestade que impediria de chegar, mas Jesus estava no barco. Cala-te, aquieta-te, era suficiente, porque ele estava lá. Agora, o mais interessante, quem está dentro de você? Jonas ou Jesus? Se for Jonas, joga fora. Se for Jesus, você tem autoridade. Jesus, né? Se não for, põe ele aí dentro, irmão. Aceita Jesus, viva para ele, que ele vai te usar de forma muito extraordinária. Aí você vai ver que suas orações vão ser atendidas. Agora, se for Jonas, não tem outra saída, viu? Ninguém vai dizer em nome de Jonas, mas vai dar certo, não. Tem que jogar fora. Tem que abrir mão disso. Deixa que Deus cuida do Jonas. Ele faz a obra completa, mas dentro de vocês não pode ter nada que impeça a salvação de chegar na sua casa. Se depender de nós, tenha paz com todos. Nem sempre é fácil, mas é possível. Então vamos fazer acontecer? Vamos fazer a oração, pessoal. Vamos passar o manto. Guarda isso no seu coração. Deixa o Espírito Santo ir além daquilo que a gente consegue, que a gente não consegue passar do entendimento. Agora, o Espírito de Deus, ele entra no coração e fala e preenche nossa vida.